E aí, galera do canal, beleza? Estou de volta aqui para mais um vídeo para vocês. Hoje, nesse vídeo aqui, eu vou estar refazendo esse vídeo, né? Bastante gente com dúvida a respeito de como ligar uma câmera de segurança na sua televisão. Galera, então, como vocês podem ver aqui, ó, eu já estou utilizando, né, um cabo de áudio e vídeo, né, do cabo que usava em DVD. Estou utilizando aqui o cabo de cor amarela, pode ser o branco, pode ser o vermelho, tanto faz, né? Vai fazer a mesma função. De preferência, utilize um amarelo, beleza? Então, vou conectar aqui, galera, ó. Na entrada de vídeo 1, tá? Pode ser na 1, pode ser na 2, tanto faz, né? Aí fica a critério de vocês. Eu vou conectar aqui na 1, ó. Beleza? A parte da TV, galera, é isso, tá? Você vai só conectar o cabo aí, né, de vídeo na entrada de áudio e vídeo 1 ou 2, né? E vai levar o cabo até a câmera, beleza, pessoal? Então, a parte da TV é isso aqui, beleza? Vamos para a ligação aqui, pessoal, da câmera, tá? Já estou com a câmera aqui, ó, né? Aqui tá as conexões da câmera. Estou utilizando aqui uma câmera de segurança interna, né? Modelo TVI, beleza, galera? Tá? E vou utilizar também, galera, uma fonte 12 volts, tá? Fonte 12 volts, 1 ampere, para estar mandando energia para a câmera, beleza? Aqui tá o cabo que eu conectei na televisão. Tá? Já deixei aqui descascado, né? O positivo do vídeo e o negativo do vídeo, tá aqui. E aqui na câmera a ligação, galera. Vamos lá, ó. Esse aqui é o vídeo da câmera, né? Positivo e negativo, né? Da câmera de segurança. E vou fazer a junção dos fios aqui, ó. O amarelo com o amarelo, tá? Dependendo da câmera, pode ser cor diferente, mas a ligação é o mesmo princípio, beleza? Só vou separar aqui para não deixar junto aqui os fios, tá? Liguei aqui o amarelo com o amarelo do cabo que vai para a entrada de vídeo da TV e o vídeo da câmera, beleza? E vamos ligar aqui o negativo. Tá aqui, pessoal. Tá? Eu só não vou isolar, galera, tá? Depois eu isolo, né? Vou mostrar para vocês caso dê algum problema aí na sua ligação, você deixa desisolado por enquanto, né? Depois que der tudo certo, você isola os fios, beleza? Então tá aqui, ó. Os dois estão juntos, né? Conectado aqui. E eu vou pegar a fonte 12 volts para estar conectando aqui na entrada de energia. E em seguida eu já mostro para vocês aqui o vídeo na tela, já passando aqui tudo ok, beleza? Estou utilizando para vocês, como eu falei para vocês, uma fonte 12 volts, tá? 1 ampere. E vou conectar aqui, pessoal. Só vou trocar aqui, galera, na televisão para colocar o áudio e vídeo para vocês. Aí, pessoal, ó, o vídeo já está mostrando para vocês aqui a parte do monitor embaixo, tá? Não sei se vocês estão conseguindo ver aí perfeitamente, né? Tá aqui, ó, já tô mexendo a câmera para mostrar para vocês, tá? Aparecendo a marca da TV aí. A imagem fica analógica, né, pessoal, né? Mas já fica uma qualidade aí bem legal para você estar utilizando aí tanto em uma área, na rua, algum lugar que você queira colocar a câmera, né, na frente da sua casa, tanto faz, né, para você estar acompanhando em tempo real. Esse sistema aqui, pessoal, não grava, tá? É apenas para você acompanhar em tempo real o que tá passando na câmera, tá? Para você gravar, você tem que utilizar aí um gravador, um DVR, né, com mais o kit completo de câmeras. Mas para esse sistema aqui, você consegue acompanhar em tempo real o que está passando aí na câmera, né? Você consegue acompanhar na sua televisão, beleza? Então tá aqui, pessoal, ó. Mostrando para vocês que está funcionando, né? E vamos voltar aqui, né, para a ligação. Beleza, pessoal? Então, resumindo para vocês, né? Cabo aqui conectado na entrada de áudio e vídeo da TV, né? Conectado no vídeo 1 ou no 2, tanto faz. Positivo aqui, galera, vou botar mais próximo para vocês aqui, ó. Positivo do vídeo com positivo, né? E negativo com negativo, você vai conectar a fonte de energia, né? Aqui, pessoal, também tem um detalhe, ó. Caso você não tenha esse conector aqui, a câmera já seja usada, né? Isso aqui pode ser, né, conectado diretamente com a energia, tá?
Tem um vídeo anterior aí que eu mostro para vocês como que faz essa ligação. Mas a princípio, de preferência, utilizem as conexões, beleza? Então é isso aí, pessoal. Mostrando para vocês aí o vídeo, né? Refazendo aí bastante gente com dúvida a respeito de como ligar a câmera diretamente na sua televisão. Então tá aí. Qualquer dúvida, comente no vídeo que eu vou estar tentando ajudar vocês aí, caso vocês precisem, beleza? Valeu, abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.